em minha pequena alma, é que eu ame minha pequenez e minha pobreza, o que agrada a Deus em minha pequenez. É que eu ame minha pequenez e minha pobreza, é a esperança cega que tenho em sua misericórdia, é a esperança cega que tenho em sua misericórdia. Olá, minha irmã, meu irmão, que bom estarmos juntos neste dia, iniciando mais uma semana que o Pai Eterno preparou para nós e que seja uma semana cheia de esperança. Vamos encher o nosso coração com a esperança que Ele mesmo nos dá e hoje pedindo especialmente pela nossa fé, vamos pedir ao Pai Eterno que fortaleça a nossa fé. Se você se sente enfraquecido, desanimado, este é o momento de nós nos entregarmos com toda a confiança ao nosso amado Pai Eterno e pedir: Pai Eterno, fortaleça a minha fé. É o pedido que nós temos a fazer neste dia e que ele ecoe durante toda esta segunda-feira e também durante toda a semana. Uma fé firme, para que nós, fortalecidos, possamos enfrentar todas as atribulações e todas as adversidades da nossa vida. Caíza, mais uma semana começando, desejo que você receba toda a bênção e toda a graça do Pai Eterno. Amém, Marcos, eu também desejo isso para você, que já se coloque em oração conosco. E como nós precisamos de fé, não é mesmo? Para trilharmos um caminho aí fortalecidos, confiantes, que nada nos tire a certeza da presença do Senhor em nossa vida. E Marcos, rezando pelo fortalecimento da fé, o nosso coração fica animado por saber, porque quando nós temos fé, nós acreditamos, mesmo que não, a olhos humanos não conseguimos ver nada. Verdade. Então o Senhor fortalecendo a nossa fé, nós nos animamos, porque pela fé nós confiamos. O Pai Eterno está cuidando de mim e da minha família. Verdade, Ele está cuidando de tudo. Muitas vezes a gente quer ver somente com esses olhos humanos. Quer compreender as nossas realidades apenas com esses olhos humanos. Isso. E nem sempre é possível. E quando nós não conseguimos compreender, entender com estes olhos humanos, nós passamos a enxergar com o olhar da fé, com os olhos da fé. Temos que deixá-los abertos todos os dias, os nossos olhos da fé, para que assim nós sejamos fortalecidos e amparados pela graça do Pai Eterno. Esta graça do Pai Eterno que adentra agora na sua casa, que inunda a sua vida, que chega ao seu coração, graças à fidelidade e à generosidade de cada associado desta família de amor. Obrigado você que faz parte da família AFIP. Você é muito importante nessa obra. Que o Pai Eterno continue abençoando você, fortalecendo a sua família e que você continue colaborando com essa obra de amor. Você que ainda não faz parte, pode aderir agora mesmo no 62-3506-9800 ou acessar o nosso portal paieterno.com, e também uma maneira bem simples, que é acessando o QR Code, acessando a nossa página de informações pelo QR Code, que é esse código que fica bem aqui no cantinho do vídeo. Você abre a câmera do seu celular, aponta para ele e você será direcionado para a página de informações e doações. Muita bênção para você que colabora conosco. Vamos iniciar a nossa oração. Nós somos marcados desde o nosso batismo com o sinal da nossa fé, com a marca da Trindade Santa. E é essa marca que nós vamos invocar agora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. E marcados, selados pela Trindade Santa, nós vamos ouvir o que o Senhor tem a nos dizer neste dia, ouvindo a sua própria palavra, louvando, bendizendo, agradecendo pelos salmos, né, Caíza? Isso, e esse agradecimento, através do salmo, nos ensina a agradecer em tudo que vivemos. O salmo nos auxilia para vivermos o louvor em tudo que vivemos. Mas nós conseguimos porque somos conduzidos pelo Espírito Santo de Deus. Então já abra sua Bíblia no Salmo 118, nós vamos meditar os versículos de 23 a 29. E meditando esse Salmo, eu convido você a, já pensando em tantas situações e tantos motivos que você tem para louvar o Senhor, e pedir graça e força do Espírito Santo, para que esse louvor, essa gratidão permaneça no seu coração. Vem Espírito Santo de Deus, alcança o nosso ser, a nossa vida inteira, tudo que temos e somos. Alcança aqueles que em suas casas hoje estão lutando para cultivar a fé, cultivar o louvor em seus corações. Eu clamo, eu peço junto com cada um, que a nossa vida seja repleta do Espírito Santo de Deus. Que nós sejamos inundados pela graça, pela força do Espírito Santo, e sejamos capazes de, com os olhos da fé, reconhecer a grandeza e as maravilhas do Senhor em nossa vida. O Senhor cuida de nós, que o Espírito Santo cele essa verdade no nosso coração. Vamos rezar juntos então? Salmo 118, louvando e bendizendo ao nosso Deus. Isso vem de Javé e é maravilha aos nossos olhos. Este é o dia em que Javé agiu, exultemos e alegremo-nos com ele. Ah, Javé, por favor, salva-nos. Ah, Javé, por favor, liberta-nos. Bendito aquele que vem em nome de Javé. Desde a casa de Javé, nós abençoamos vocês. Javé é Deus, ele nos ilumina. Formem uma procissão com ramos até os ângulos do altar. Tu és o meu Deus, eu te celebro. Meu Deus, eu te exalto. Celebrem a Javé, porque ele é bom, porque eterno é o seu amor. Celebrem a Javé, porque ele é bom, porque eterno é o seu amor. E Marcos, se trouxermos essa verdade desse versículo no nosso coração, nós já andamos, já temos meio caminho andado para vivermos, independente do que nos acontece, felizes. Independente se enfrentarmos dificuldades ou não, nosso coração vai estar sempre feliz, porque vamos ter a certeza de que o nosso Deus é bom e eterno é o seu amor por nós. Eterno é o seu amor, e por isso nós celebramos, nós exaltamos. Sim. Ele é a fonte de toda a bondade. Por isso nós, imagem e semelhança dele, também devemos ser bons. A gente não é bom só por obrigação ou só quando as pessoas estão vendo. Não, nós somos bons, devemos ser bons e fazer o bem, porque nós somos imagem e semelhança do nosso Pai Eterno desde a criação. Foi assim que aconteceu, está no livro do Gênesis, na narrativa da criação. Sim. A imagem e semelhança. Portanto, sejamos bons, que ele nos ilumine, como nos diz aqui o versículo 27. Javé é Deus, ele nos ilumina. Que nós sejamos iluminados para ser bom, sejamos iluminados para fazer o bem, e que na graça do Senhor nós caminhemos para fortalecer a nossa fé. Que esta semana que se inicia seja realmente, né, Caíza, uma semana de fortalecimento, e não tem como não ser depois de proclamarmos as maravilhas do Senhor com este salmo tão lindo. E isso, salmo tão lindo que nos ajuda a olhar para o Senhor e perceber que é nele que está toda a graça que precisamos, é no Senhor que se encontra toda a bênção que necessitamos. Ele nos ilumina, como já disse o Marcos, é Ele quem nos salva, é Ele quem nos liberta, é Ele o autor de toda a graça. Então creia, cultive essa verdade no seu coração, e como nós sempre falamos aqui, não é, Marcos? Envie versículos desse salmo para as pessoas que você ama, pelo WhatsApp. Pegue esse salmo e deixe ele te ajudar a evangelizar nessa semana. Isso mesmo, reze, retome este salmo durante o dia e deixe que essa palavra chegue bem suave aí no seu coração, para que você possa ouvir a voz do Pai. Amém. E agora eu convido você para juntos prosseguirmos na nossa oração, expressando a nossa confiança no Pai Eterno, que sempre passa na frente de todas as nossas necessidades, de todas as nossas dificuldades, e que nos chama a confiar no seu amor, na sua graça. Voltando o nosso olhar para a imagem do Pai Eterno, que está aqui bem pertinho de nós e que nos acolhe com toda a bênção, com toda a graça, com toda a proteção. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Dos males da saúde, Pai, passa na frente. Das dores do corpo e da alma, Pai, passa na frente. Diante de toda a enfermidade, Pai, passa na frente. Dos idosos e enfermos, Pai, passa na frente. Dos infectados pelo coronavírus, Pai, passa na frente. Dos profissionais da saúde, Pai, passa na frente. Dos poderes públicos, Pai, passa na frente. Dos males da sociedade, Pai, passa na frente. Do egoísmo e do comodismo, Pai, passa na frente. Do desamor, Pai, passa na frente. Da falta de perdão, Pai, passa na frente. Da depressão, Pai, passa na frente. Do desânimo e mau humor, Pai, passa na frente. Da angústia e ansiedade, Pai, passa na frente. Do esgotamento e estresse, Pai, passa na frente. Das preocupações do dia a dia, Pai, passa na frente. Da falta do pão de cada dia, Pai, passa na frente. Do desemprego que assola nossas famílias, Pai, passa na frente. Da saúde e cuidado com os idosos, Pai, passa na frente. Dos lares que precisam de paz, Pai, passa na frente. Do medo e da aflição, Pai, passa na frente. Ó Senhor, sede nossa proteção. Tende piedade de nós. Para que nos livreis de todo o mal, tende piedade de nós. Pai Eterno, ouvi-nos. Pai Eterno, atendei-nos. Vós que sois nosso Pai de amor e bondade, concedei-nos bênção, proteção, e atendei a nossa súplica. Amém. E após termos elevado o nosso pedido, o nosso clamor neste dia ao Pai Eterno, nós vamos acolher uma mensagem de esperança, uma mensagem para o seu coração. E quem nos deixa essa mensagem é Dom João Vilk, bispo diocesano de Anápolis, aqui no estado de Goiás. Vamos conferir. As pessoas se concentraram muito na dimensão material das suas vidas. Colocaram Deus no escanteio. Esta situação nos ajuda. Sem mim, nada podeis fazer. Coragem, portanto, irmãos e irmãs. Vamos ser obedientes a Jesus Cristo como os apóstolos. Vamos cumprir as orientações das autoridades, civis e eclesiásticas e viver este novo estilo de vida para vencer este momento difícil. Obrigado, Dom João, a sua bênção. Obrigado por sua mensagem e presença aqui na Hora da Esperança e também na programação da TV Pai Eterno. Agora é momento de nós rezarmos o Terço da Esperança. E Caíza, nessa semana nós temos uma motivação muito bonita para rezar o Terço da Esperança, porque a liturgia deste domingo que nós celebramos, estamos na terceira semana da Páscoa, nos trouxe um dos evangelhos mais lindos que eu já falei diversas vezes no Pai Passar na Frente, sempre que posso falo, que é o evangelho dos discípulos de Emaús. É um evangelho que alimenta a nossa esperança daqueles dois discípulos que estavam desanimados, entristecidos e que após encontrarem o Senhor em suas vidas, na caminhada para Emaús, sentem o seu coração arder e voltam para Jerusalém. O primeiro caminho era o caminho da tristeza, do desânimo, da decepção. O caminho de volta foi o caminho da esperança, o caminho da alegria. E não obstante o cansaço de terem andado todo dia, eles voltaram. E assim somos nós, quando o nosso coração arde pelo Senhor, quando o nosso coração está cheio de esperança, nós vamos adiante, vamos avante, sem medo de prosseguir. Então, durante essa semana, deixemos que este evangelho fale forte ao nosso coração, reavive a nossa esperança. Amém. Especialmente neste momento agora que nós rezamos. Vamos juntos? Tome o seu terço para a gente rezar. Eu espero, meu Pai Eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixeis desanimar. Dai-me esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Eu espero, meu Pai Eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai Eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na enfermidade e desemprego, dai-me esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Diante dessa pandemia, dai-nos esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Momento de renovação da nossa esperança, também da nossa fé, fortalecimento da nossa fé, como nós estamos rezando nesta semana, pedindo neste dia, nesta segunda-feira, pedindo que o Pai Eterno nos conceda tudo o que nos é necessário. E agora vamos nos confiar à proteção materna da Virgem Maria, ela que, como mãe, nos acolhe, nos ensina o caminho do discipulado, nos ensina o caminho da confiança, o caminho da esperança. Portanto, nos coloquemos junto com Maria neste caminho do seguimento de nosso Senhor. Vamos juntos rezar então esta oração composta pelo Papa Francisco. Ó Maria, tu sempre brilhas em nosso caminho, como sinal de salvação e esperança. Nós nos entregamos a ti, saúde dos enfermos, que na cruz foste associada à dor de Jesus, mantendo firme a tua fé. Tu, salvação do povo romano, sabes do que precisamos e temos a certeza de que garantirás, como em Caná da Galileia, que a alegria e a celebração possam retornar após este momento de provação. Ajuda-nos, Mãe do Divino Amor, a nos conformarmos com a vontade do Pai e a fazer o que Jesus nos disser. Ele que tomou sobre si nossos sofrimentos e tomou sobre si nossas dores, para nos levar, através da cruz, à alegria da ressurreição. Amém. Sob a tua proteção, buscamos refúgio, Santa Mãe de Deus. Não desprezes as nossas súplicas, nós que estamos na provação, e livra-nos de todo perigo, Virgem gloriosa e abençoada. Amém. Que o Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém. Amém. É a nossa esperança renovada, a nossa esperança fortalecida, fortificada no amor do Pai, que sempre nos acolhe, que sempre nos acolhe. E como é bom a gente poder rezar junto, poder sentir essa presença do Pai. Você que está aí na sua casa, que está com a sua família vivendo este momento de provação, certamente muitas preocupações estão passando no seu coração, na sua mente. Às vezes alguém que necessita de se expor à rua para trabalhar e que corre o risco de contrair o coronavírus. Às vezes é o trabalho que está fazendo falta. Às vezes você está aí atormentado, sem saber como fazer. O mês está acabando, estamos na última semana de abril. O que será no mês que vem? Está com medo de faltar alguma coisa aí na sua casa, do essencial? Minha irmã, meu irmão, vamos confiar, vamos crer e juntos nós vamos sair dessa situação. É momento de nós nos unirmos cada vez mais, mesmo estando separados, mesmo estando distantes fisicamente. É momento de nós sentirmos a união que vem da nossa fé, a força que vem da nossa fé, nos sentirmos como irmãos verdadeiramente, como filhos do Pai Eterno, para vencer. Então é na união, é na força da união que nós vamos conseguir superar todas as dificuldades. A humanidade já passou por muitos desafios na história, não é, Caíza? Este é mais um deles que nós vamos juntos vencer. Vamos juntos vencer, com certeza. Nós desconhecemos os caminhos de Deus. Então, se alguma coisa faltar a você, se alguma coisa está atribulando aí o seu coração, tenha certeza. De alguma forma, através de alguém, em alguma situação, o Senhor vai ser providência na sua vida. Cultive a fé, a confiança. Tudo vai dar certo. Aliás, tudo já está dando certo, né, Marcos? Essa é a certeza que nós trazemos no nosso coração e que nós queremos a cada dia que amanhece que ela esteja presente em nós. Verdade. É importante, é preciso que a cada dia a gente renove. Sim. Faça esse exercício, né? Lá nas casas que tem fogão a lenha, principalmente no interior. E é uma delícia a casa que tem fogão a lenha, é aconchegante, né? A gente acende o fogo e é preciso de atiçar o fogo, como a gente fala. De dar aquela soprada para o fogo ficar aceso. Ou às vezes quando ele está querendo apagar, que ali a madeira está cheia, ficando cheia de cinza, a gente vai dar aquela soprada para espantar a cinza e o fogo reacender. É assim com a gente. Precisamos de reacender sempre o fogo, a chama da nossa esperança, para a gente seguir. Que nessa semana você tenha esse propósito. Não desanime. Não desanime diante das dificuldades que porventura possam surgir. E eu quero mais uma vez agradecer você que faz parte da nossa família de amor. E você que sente no coração o desejo de colaborar com essa obra e fazer com que essa mensagem de fé, de esperança, que este apoio espiritual chegue a tantos lugares do nosso Brasil. Você pode fazer isso ligando para nós no 62 3506 9800, acessando o nosso portal paieterno.com, ou também acessando todas as informações pelo QR Code, esse código que aparece aqui no cantinho do vídeo. Abra a câmera do seu celular, aponte para ele e você será direcionado para a página das doações, onde você pode emitir o seu boleto, fazer também a doação por meio de cartão de débito, cartão de crédito ou transferência bancária no banco da sua preferência. E desde já, nós rogamos muitas bênçãos para você, para sua família, você que colabora com essa obra de evangelização. Uma certeza nós temos no coração, Caíza, hoje É só segunda-feira, a semana só está começando. Nós temos muita coisa boa para viver, muito amor do Pai Eterno para sentir no nosso coração, não é? Sim, e que esse amor liberte, cure, ilumine o seu caminho, a sua vida, o seu coração. E siga em frente, hein? Firme, cabeça erguida. Se algum dia levantar com a cabeça baixa assim, peça ao Senhor que de alguma forma alguém vai lá soprar a força do Espírito Santo, né, Marcos? Para tudo se reavivar e seguirmos o nosso caminho na alegria e na confiança. Isso mesmo, sintamos na alegria e na confiança a presença do Pai Eterno. Amém. Desejo toda a bênção para você, que você tenha um dia maravilhoso. Você também, Caíza. Obrigada. Amanhã nós estaremos aqui reunidos novamente para rezar, para clamar e para viver a Hora da Esperança. Até lá. Meu coração me diz o amor, meu amor, e Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol.